todo lo que ella necesita. Recuerda sus cuerpos, desde la punta de sus cabellos hasta la punta de sus pies, Espíritu Santo. Llena la Señor de todos los carismas para tus ojos. Bendito sea el Señor. Gloria a Dios. Estás aquí, Florianópolis, da arquidiocese de Florianópolis. La arquidiócesis de Florianópolis. Como para que comprenda, es como una zona, aquí ustedes tienen zona, nosotros es diocese. Entonces soy coordinadora de una zona. Sí, nosotros aquí en Chile tenemos zona, allá son arquidiócesis y ella es coordinadora de la arquidiócesis de Florianópolis. Y bueno, lo que pasa, que ya voy a decir, es que no van a dormir. Lo que les voy a decir es que no voy a dormir. Hablaba con Carlitos y dice, en Florianópolis, ahora debido a este cargo, tengo dado muchas formaciones, entonces normalmente duran como 4 horas. Ahora con este cargo que tengo en Florianópolis, entonces, tengo se acomode. Muchas enseñanzas que a veces duran 4 horas. Entonces se acomoden, pues. Pero estoy bromeando. Lo gustaría de iniciar. ¿Podría comenzar con ustedes de pie? Por favor. Por favor. Y que podamos comenzar. Y que podamos empezar. Este retiro con oración. Este retiro con oración. Convido a ustedes a colocar la mano sobre sus cabezas. Les invito a que pongan sus manos sobre sus cabezas.
para que possamos pedir. Para que pedamos juntos. Sim, Senhor Jesus, abra a sua voz e peça para que o Senhor vá tirando da tua mente. Vamos falando, Jesus, para que ele vá sacando de nossa mente tudo aquilo que nos impede. Tudo aquilo que nos impede de estar completamente na sua presença. De estar completamente em sua presença. Todo pensamento humano. Todo pensamento humano. Toda distração. Toda distração. Dores de cabeça. Dores de cabeça. Cansado. Todo o cansaço, toda a fadiga. Toda a fadiga. Talvez os problemas. Os problemas. Na qual chegasse aqui. Com o que chegamos aqui. Peça para que o Senhor neste momento possa esvaziar a tua mente. Pidamos para que o Senhor neste momento possa vaciar nossa mente. E ao esvaziar a nossa mente. E ao vaciar nossa mente. Possa. Pueda. Ir aos poucos durante essa noite preenchendo com o seu Espírito Santo. Vai a pouco esta noite, llenándonos com o seu Espírito Santo. Coloque a mão agora sobre seus ouvidos. Ponemos a mão sobre nossos ouvidos. Sim, Senhor Jesus, nesse momento nós te pedimos. Senhor Jesus, neste momento te pedimos. Tira toda a cera. Saca toda a cera. Tira, Senhor Jesus. Saca, Senhor Jesus, tudo aquilo que nos impede. Todo aquilo que nos impide. De escutar a tua palavra. De escutar a tua palavra. Escutar o teu Espírito Santo. Escutar o teu Espírito Santo. Não somente hoje. Não somente hoje. Mas todos os dias da nossa vida. Sino todos os dias da nossa vida. Abre, Senhor. Abre, Senhor. Os meus ouvidos. Meus ouvidos. A minha mente. Minha mente. Para que eu possa. Para que eu pueda. Escutar. Escutar. E compreender. Compreender. Tudo aquilo que tens preparado para mim. Tudo aquilo que tens preparado para mim. Coloque a mão agora sobre os teus olhos. Ponemos agora a mão sobre os teus olhos. Senhor Jesus, eu te peço nesta noite. Senhor Jesus, eu te pido nesta noite. Abra os meus olhos. Abre meus olhos. Para que eu possa enxergar. Para que eu pueda entregar. Enxergar. Ver. Para que eu pueda ver. Isso. As coisas, as coisas que estás fazendo na minha vida. Que estás fazendo em minha vida. E naquilo que tu farás. E aquilo que tu farás. Abre, Senhor, os meus olhos. Abre, Senhor, meus olhos. Tira, Senhor. Saca, Senhor. Todo o que tem feito com que eu não enxergue a tua vontade, a tua graça acontecendo em minha vida. Saca tudo aquilo que está em mim que não, que impede que eu chegue a tua graça, a receber o teu Espírito. Coloque a mão sobre o teu coração. Ponha tua mão sobre o teu coração. E que possamos pedir, Senhor Jesus. E pedamos, Senhor Jesus. Abra, Senhor, o meu coração. Abra, Senhor, o meu coração. Meu coração pertence a ti, Jesus. Meu coração te pertence a ti, Jesus. Eu quebro, Senhor, nesse momento. Eu quero, Senhor, neste momento. Quebrar todas as barreiras. Quebrar todas as barreiras. Todos os muros. Todos os muros. Todas as correntes. Todas as correntes. Que me permitam. Que me permitam. Que o teu amor. Que tua amor. Que a tua misericórdia. Que tua misericórdia. Que tua palavra. Que tua palavra. Em tudo aquilo que tens preparado para mim. Em tudo aquilo que tens preparado para mim. Possa penetrar em meu coração. Pueda penetrar em meu coração. Eu te entrego neste momento, Senhor. Eu te entrego neste momento, Senhor. A minha vida. Minha vida. Que faça, Senhor, a tua vontade. Que seja, Senhor, tua vontade. Que você possa nessa noite. Que tu puedas nesta noite. Dar o Fiat. O dar sim. O sim. É o Fiat. Sim. Assim como Maria deu. Assim como lo dio Maria. Que tu possas dar o sim. Que tu puedas dar um sim a Jesus. E que ele possa, neste retiro, transformar completamente a tua vida. E que tu puedas, neste retiro, transformar completamente tu vida em este retiro. Que não seja somente mais um retiro. Que não seja um retiro mais. Mas que seja um retiro na qual. Sino que seja um retiro no qual. Tu se entregues.
Tu te entregues completamente a Deus. Completamente a Deus. Porque se queres conhecer as maravilhas, a palavra vai nos dizer hoje, se conhecesses o dom de Deus. Porque se queres conhecer as maravilhas e a palavra, o tema diz, se conhecieras o dom de Deus, não te passarias mais nada. Não te faltaria nada. Isso. Sentámonos, pues. Te voy a pedir que abran su palabra en Juan. Juan 4. Juan 4. Del 5. Del 5. Esto. Al 30. Juan 4, del 5 al 30. Bueno, para como es una palabra larga, Carlitos, ¿te puedes poner de pie y proclamar, por favor? Gracias. Evangelio según San Juan, capítulo 4, del 5 al 30. ¿Lo tienen? ¿Sí? Vamos. Y fue así como llegó a un pueblo de Samaria llamado Sicar, cerca de la tierra de Jacob. Vio a su hijo José. Allí se encuentra el pozo de Jacob. Jesús, cansado por la caminata, se sentó al borde del pozo. Era cerca del mediodía. Fue entonces cuando una mujer samaritana llegó para sacar agua, y Jesús le dijo: dame de beber. Los discípulos se habían ido al pueblo para comprar algo para comer. La samaritana le dijo: ¿cómo tú, que eres judío, me pides de beber a mí, que soy una mujer samaritana? Se sabe que los judíos no tratan con los samaritanos. Jesús le dijo: si conocieras el don de Dios, digamos juntos, si conocieras el don de Dios, si supieras quién es el que te pide de beber, digamos, si supieras quién es el que te pide de beber, tú misma le pedirías agua, tú misma le pedirías agua, y él te la daría. Y él te la daría. Ella le dijo: Señor, no tienes con qué sacar agua y el pozo es profundo. ¿Dónde vas a conseguir esa agua viva? Nuestro antepasado Jacob nos dio este pozo, del cual bebió él, sus hijos y sus animales. ¿Eres acaso más grande que él? Jesús le dijo: el que bebe de esta agua volverá a tener sed, pero el que beba del agua que yo le daré nunca más volverá a tener sed. El agua que yo le daré se convertirá en él como un chorro que salta hasta la vida eterna. La mujer le dijo: Señor, dame de esa agua, y así yo no tendré más sed, ni tendré que volver aquí a sacar agua. Jesús le dijo: vete, llama a tu marido y vuelve acá. La mujer contestó: no tengo marido. Jesús le dijo: has dicho bien al decir que no tienes marido, pues has tenido 5 maridos, y el que tienes ahora no es tu marido. En eso has dicho la verdad. La mujer contestó: Señor, veo que eres profeta. Nuestros padres siempre vinieron a este cerro para adorar a Dios. Y ustedes, los judíos, ¿no dicen que Jerusalén es un lugar en el que se debe adorar a Dios? Jesús le dijo: créeme, mujer, llega la hora en que ustedes adorarán al Padre, pero ya no será en este cerro o en Jerusalén. Ustedes, los samaritanos, adoran lo que no conocen, mientras que nosotros, los judíos, adoramos lo que conocemos. Porque la salvación viene de los judíos.
Pero llega la hora, y ya estamos en ella, en que los verdaderos adoradores adorarán al Padre, en espíritu y en verdad. Entonces serán verdaderos adoradores del Padre, tal como Él mismo los quiere. Dios es espíritu, y los que lo adoran deben adorarlo en espíritu y en verdad. La mujer le dijo: yo sé que el Mesías, que es el Cristo, está por venir. Cuando venga, nos enseñará todo. Jesús le dijo: ese soy yo, el que habla contigo. En aquel momento llegaron los discípulos y se admiraron al verlo hablar con una mujer. Pero ninguno de ellos le preguntó qué quería ni de qué hablaba con ella. La mujer dejó allí el cántaro y corrió al pueblo a decir a la gente: vengan a ver a un hombre que me ha dicho todo lo que yo he hecho. ¿No será este el Cristo? Salieron pues del pueblo y fueron a verlo. Palabra de Dios. Alabado sea el Señor. ¿Cómo podemos ver en esta palabra? ¿Cómo podemos ver en esta palabra? La samaritana, ella fue hasta el pozo. La samaritana fue hasta el pozo. Porque estaba con sed. Porque ella tenía sed. Estaba con sed. ¿Ustedes vinieron a este retiro? ¿Ustedes vinieron a este retiro? Porque están sedentos. Porque tienen sed, están sedientos. Muchos están sedentos. Muchos están sedientos. Tal vez de un cariño. Tal vez de un cariño. De un afecto. De un afecto. De amor. De amor. Otros tal vez están sedentos de sentir la presencia de Dios. Quizás algunos otros están sedientos de sentir la presencia de Dios. Otros están buscando respuestas. Otros buscando respuestas. Para sus problemas. Para sus problemas. Para las cosas que están pasando. Para las cosas que están pasando. Quizás ustedes están buscando una cura. Quizás ustedes están buscando sanación. Pero lo que sabemos. Pero lo que sabemos. Es que todos nos. Es que todos nosotros. Estamos como la samaritana. Estamos como la samaritana. Sedentos. Sedientos. Digamos. Sedientos. Peço que em um momento. Pido que em um momento. Você possa. Tu puedas. Responder para ti mesmo. Responder para ti mesmo. Qual é a tua sede? Qual é a tua sede? O que te trouxe neste retiro? Que é o que te trajo a este retiro? Este tema vamos falar. Este tema vamos falar. Do amor de Deus. Del amor de Deus. Isso. A palavra nos diz mais uma vez. Si conocieras el don de Dios. La palabra nos dice una vez más: si conocieras el don de Dios. Y ese don es el amor y la misericordia que Él tiene con cada uno de nosotros. Y ese don es el amor y la misericordia que Él tiene con cada uno de nosotros. Entonces, si queremos. Entonces, si queremos. Ser curados. Ser sanados. Ser libertados. Ser liberados. Si queremos un milagro. Si queremos un milagro. No importa lo que te trouxe aquí. No importa lo que te trajo aquí. La primera cosa que tenemos que tener. La primera cosa que tenemos que tener. Es la certeza. Es la certeza. Que Dios. Que Dios nos ama. Nos ama. Que Dios. Que Dios. Se importa conosco. Se interesa por nosotros. Digamos, cuando estamos. Digamos, Dios nos ama. Digamos. Dios me ama, Dios se interesa por mí. Cuando estábamos en la misa, cuando estábamos en la misa, Carmen proclamó algo que el Señor decía. Carmen dijo lo que el Señor profetizaba. Que todos somos sus hijos y hijas amadas. Que todos somos sus hijos e hijas amadas. Y no sabía que la primera prédica. Y no sabía ella la primera predicación. Era o amor de Deus. Era sobre o amor de Deus. O Senhor já está nos amando desde a missa.
El Señor ya nos está amando desde la Santa Eucaristía, desde la misa. A través de la canción nos cantábamos, ¿no? En la misma canción nosotros cantábamos, ¿cierto? Sí. Muévete en mí. Muévete en mí. Toca mi mente y mi corazón. Toca mi mente y mi corazón. Preenche todo mi ser. Llena mi vida con tu amor. Dios estaba nos amando. Él nos estaba amando. Está nos preparando para este momento. Nos estaba preparando para este momento. Y si nos pegamos la palabra, Él va a decir. Y si tomamos la palabra, Él nos dice aquí mismo. Allí había un pozo de Jacó. Ahí había un pozo de Jacó. Y Jesús. Y Jesús. Sentóse a beira deste pozo. Y se sentó a ver ese pozo. Jesús. Jesús. Es divino. Divino. Ao mesmo tempo que homem. E ao mesmo tempo é homem. Sabe todas as coisas. Sabe todas as coisas. E ele sentou naquele poço. E ele se sentou no poço. Esperando a samaritana. Esperando a samaritana. E nesta noite. E nesta noite. Ele está sentado aqui te esperando. E esta noite ele está sentado aqui esperando-te. Amém. Então, por isso. Então, por isso. Comecei pela oração. Comecei com a oração. Para que possamos nos esvaziar completamente. Para que podamos vaciar-nos completamente. E para que Jesus faça o que fez com a samaritana. E para que Jesus haga o que hizo com a samaritana. Nos preenche. Nos llene. Com a água do Espírito. Com a água do Espírito. Nos saciar. Nos sacie. Dos desejos do mundo, dos desejos del mundo, das nossas fraquezas, de nuestras debilidades, das nossas misérias, de nuestras miserias, e nos preencher completamente com o seu amor. E nos llene completamente com o seu amor. Continuando a palavra, à medida que Jesus conversava com a samaritana. Continuando a palavra, na medida que Jesus conversava com a mulher samaritana. E ela perguntava. Quando Jesus disse, dá-me de beber. E ela lhe perguntava quando Jesus, quando ele dizia a Jesus, dá-me de beber. Não sei se todos conhecem, pero os judeus não se davam com os samaritanos. Não sei se todos não sabem, pero os judeus não se conversavam, não compartiam com os samaritanos. Sim. E me dizia, a samaritana dizia, não és tu judeu? Não és tu judeu, lhe dizia a mulher samaritana. Como pedes de beber? Como me pides de beber? Jesus, ele não olha classe social. Jesus não mira a classe social. Não olha se é homem, se é mulher. Naquele tempo, um homem não poderia conversar sozinho à frente com uma mulher. Não mira se é homem ou mulher. Nesse tempo, um homem não poderia conversar solo com uma mulher. Impossível. Jesus não se importa com nada disso. Jesus não lhe interessa nada disso. Porque ele tinha um plano para aquela mulher. Porque ele tinha um plano para cada mulher. Ele queria salvá-la. Ele queria salvá-la. Libertá-la. Liberá-la. Preenchê-la. Llená-la. Completamente com o seu amor. Completamente com o seu amor. Eu te peço novamente. Eu te pido novamente. Fecha os teus olhos. Cierra teus olhos. E apresenta agora para o Senhor. E apresenta-lhe agora ao Senhor. Aonde quer? Qual área da tua vida que você quer que Jesus vá? Donde tú quieres? ¿Cuál es el área de tu vida donde quieres que Jesús vaya? E a preencha com a água. Y te llene con su agua. Porque ele tem o poder. Porque él tiene el poder. De realizar maravilhas. De realizar maravilhas. E se tu crer? E se tu crees? Ele o fará nesta noite e durante todo esse retiro, amém? Ele o fará esta noite e durante todo o retiro, amém? Continuando. Continuando. À medida que Jesus ia conversando com a samaritana. À medida que Jesus ia conversando com a mulher samaritana. Ele vai contando da sua vida, porque como eu dizia antes, Jesus sabe tudo. Ele vai contando, perguntando de sua vida, porque como eu dizia, ele sabe tudo. Pero no está como julgando. Pero no está juzgando, juzgando. No está amando. Él está amando. Dizia, mulher, ¿dónde está tu marido?
le preguntaba, mujer, ¿dónde está tu marido? ¿Dónde está tu esposa? ¿Dónde está tu esposa? Y le decía, no tengo. Y ella dijo, yo no tengo. Y Jesús dice, ¿realmente no tienes? ¿Tuviste cinco? Eso le dijo, realmente no tienes, tú tuviste cinco. Y este que tú tienes no te pertenece. Y este que tú tienes no es tu marido, no te pertenece. Jesús llega como séptimo. Jesús llega a ser el séptimo. Hombre, nada. Sí. O sétimo, né? Todos sabemos que o número 7 é o número da perfeição. Todos sabemos que o número 7 é o número da perfeição. Jesus é o esposo perfeito. Jesus é o esposo perfeito da mulher samaritana. Sim. É ele que temos que buscar. A ele nos invito a sair daqui, temos que buscar. Para sanar. Para sanar. Nossas feridas. Nossas feridas. Ele que temos que buscar. A ele sabe que temos que buscar. Para não sentirmos mais sede. Para não sentir nunca mais sede. De nada adianta estarmos em um retiro. Agora que estamos em um retiro. Então nos permitimos ser tocados profundamente por ele. Então, nos invito a que nos permitamos ser tocados profundamente por ele. Porque muitas vezes buscamos, e conversava isso ontem, estar com Jesus na missa, num grupo de oração, num retiro, mas não nos abrimos, não abrimos o nosso coração muitas para estar vezes, com Ele. Muitas vezes buscamos a Deus em um retiro, em um grupo de oração, na Eucaristia, mas não abrimos nosso coração para que Ele esteja realmente com nós. A palavra no Salmo nos diz... La palabra en el Salmo nos dice, así como la corza, así como la sierva, ansía, ansía por agua, por el agua, así tengo sed. Así tengo sed. Todos nosotros tenemos sed. Todos nosotros tenemos sed. Y una sed insaciable. Y una sed insaciable. Que muchas veces nos lleva a buscar el amor, el cariño. Muitas vezes nos transforma em carência. Muitas vezes nos busca, nos hace buscar amor, carinho e se convierte em uma carência. Porque não sabemos. Porque não sabemos. Que sede é essa que nós temos? Qual é essa sede que nós temos? Outras vezes buscamos saciar a sede no álcool. Outras vezes buscamos saciar a sede de algo, do álcool, perdão, do álcool. De drogas. Da droga. Cigarros. Cigarrillos. Buscamos em outras denominações, religiões. Buscamos em outras denominações religiosas. Algo que somente. Algo que solamente. Deus pode preencher. Pode llenar e satisfazer. Através do seu amor. Através de seu amor. Quantas vezes você já ouviu falar do amor de Deus? Quantas vezes tu já se escutou falar do amor de Deus? E te pergunto, quantas vezes tu te se deixaste? Quantas vezes te deixaste ser tocado pelo amor de Deus? Ser tocado realmente pelo amor de Deus. Ser transformado. Ser transformado pelo amor de Deus. Por el amor de Deus. Uma pessoa muitas vezes diz, não, eu estou completamente em Deus. Eu conheço o amor de Deus. Muchas personas pueden decir, no, si yo conozco a Dios, estoy en Dios, conozco el amor de Dios. Pero no han sentido. Pero no lo han experimentado, no lo han sentido. Voy a testimoniar un poco de mi vida. Voy a hablar de mi testimonio de vida. Yo siempre estuve en la iglesia. Yo siempre he estado en la iglesia. Desde niña. Desde pequeña, desde niña. Estaba con los sacerdotes como ministra, como coroinha. Sí, estaba con los sacerdotes como apóstol. Como Nossa Senhora. Como, sí, como la Virgen María. Sí, como fiz primera comunión, Eucaristía. Estaba en grupo de jóvenes. Estuve haciendo la primera comunión, participaba en la Eucaristía, en grupo de jóvenes. Porém, yo trazía un profundo
vazio dentro do meu peito, um profundo vazio dentro da minha alma. Pero yo traía un profundo vacío dentro de mi pecho, un profundo vacío dentro de mi alma. E durante todos os anos em que eu estive, y durante todos los años que yo estuve, na igreja, en la iglesia, de quando era minha, desde pequeña, hasta a minha adolescência, eu escutei falar do amor de Deus. Eu escutava falar do amor de Deus. Mas eu não sentia o amor de Deus. Pero yo no sentía el amor de Dios. Eu conhecia. Yo conocía. Porém nunca havia aberto meu coração para que ele pudesse penetrar. Pero yo nunca había abierto mi corazón para que él pudiera penetrar. Verdaderamente na minha vida. Verdaderamente mi vida. Não vou contar tanto da minha vida, pero quando era criança. Não vou contar tanto da minha vida, pero quando era menina. Fui abandonada por minha mãe. Fui abandonada por minha mãe. E fui criada por meus avós. Fui criada por meus avós. Assim que cresci. E assim cresci. Com uma tremenda carência. Com uma tremenda carência. Com um vazio dentro de mim. Com um vazio dentro de mim. Deste amor. De esse amor. E eu vivi toda a minha primeira infância. Eu vivi toda a minha primeira infância. Toda a minha adolescência dentro minha da igreja. Dentro da igreja. Escutando falar do amor de Deus. Escutando falar do amor de Deus. Mas não permitindo que o amor de Deus me alcançasse, me tocasse. Não permitia que o amor de Deus me alcançasse, me tocasse. E fui buscando este amor. E fui buscando o amor. Nas coisas do mundo. Nas coisas do mundo. Comecei a namorar. Comecei a namorar. E fui me afastando. E me fui apartando. De Deus. De Deus. Das coisas da igreja. Das coisas da igreja. Aos poucos. Achando que aquele era o amor que eu necessitava. Pensando que esse era o amor que eu necessitava. E o inimigo, o demônio. E o inimigo, o demônio. Ele é astuto. É astuto. Assim como Jesus nos conhece. Assim como Jesus nos conhece. Conhece a nossa história. Conhece a nossa história. Satanás também. Satanás também. E ele vai nos usar daquilo. E ele se vai a valer daquilo. Que mais necessitamos. Que mais necessitamos. Para trazermos para perto dele. Para alejarnos de Deus. Para acercarnos a ele. Temos que estar alerta. Temos que estar atentos. E ele se aproveitou da minha carência. Ele se aproveitou do inimigo da minha carência. Para me afastar de Deus. Para apartar-me de Deus. E das coisas de Deus. E das coisas de Deus. Eu vivi durante 4 anos um relacionamento completamente do mundo. Eu vivi durante 4 anos uma relação totalmente no mundo. E no final desta relação, tentei tirar a minha vida. Tentei suicidar-me. Porque dizia, bueno. Porque eu pensava, bueno. Se meus pais. Meus pais. Que eram aqueles que me colocaram no mundo. Que foram aqueles que me trouxeram ao mundo. Não me quiseram. Não me quiseram. Não me amaram. Não me amaram. Nenhuma outra pessoa fará. Nenhuma outra pessoa lo hará. Estive 4 anos com essa pessoa. Estive 4 anos com essa pessoa. Aonde eu fui? Onde eu fui? Humilhada. Humilhada. Traída. Traicionada. Aonde eu bancava, pagava. Sim, onde eu pagava. Aonde eu apanhava. Onde ela sustentava. Não, aonde me batia. Me golpeava. Sim. Onde fui golpeada. Porque eu achava que se eu saísse dessa situação, eu não teria mais amor. Porque eu pensava que se eu saía dessa situação, nunca mais teria amor. Porque eu achava que aquele era o amor que eu merecia. Porque eu pensava que esse amor era o que eu merecia. E eu te pergunto, quantas vezes você se deixou? Eu te pergunto, quantas vezes tu deixaste? Se levar em uma situação? Levar-te em uma situação. Talvez como em um relacionamento? Quizás em uma relação. Talvez numa amizade? Quizás em uma amizade. No teu trabalho? No trabalho. Se deixou ser humilhada? Deixaste ser humilhada.
cambiado, porque achabas, porque pensabas, que era isso que você era isso lo que tú merecías, que não merecias nada más, que no merecías nada más, porque tú no tienes dignidad, porque tú no tienes dignidad, porque tú no eras perfecta o perfeito, no perfecta o perfecto. Deus te diz que você é perfeito. Deus te disse que tu eres perfeito. Eres um filho, uma filha amada. Eres un hijo, una hija amada. Não importa. Não importa. O que passou? Lo que pasó. Não importa a tua história? Não importa a tua história. O que importa? Lo que importa. É o teu coração para Deus. Es tu corazón para Dios. Se tu entregas o teu coração para Deus? Si tú le entregas el corazón a Dios. E permite que o seu amor. Y permite que su amor. Penetre. Penetre. Haverá completamente um cambio. Verás completamente el cambio. Uma mudança na tua vida. Un cambio en tu vida. Como eu disse, depois desses 4 anos, quando eu finalizei. Como eu disse, depois desses 4 anos, depois de que terminei. Tentei sacar a minha vida. E tentei quitar a minha vida. E neste dia. E nesse dia. Conheci o amor de Deus. O amor de Deus. Neste dia. E nesse dia que tentei quitar a minha vida. O Senhor penetrou no meu coração através do Espírito Santo. O Senhor penetrou no meu coração através do Espírito Santo. E através do seu amor. E através do seu amor. Às vezes. Algumas vezes. Achamos que Deus ele não está com, não está do nosso lado porque estamos passando por tribulação. Pensamos que Deus não está do nosso lado porque estamos passando algumas provas. Estamos passando por doenças. Estamos passando por enfermidades. Mas Deus nos permite algumas coisas. Pero Dios permite algunas cosas. Para nossa salvação. Para nuestra salvación. Para nossa santificação. Para nuestra santificación. Para a salvação da minha casa. Para la salvación de mi casa. Para a santificação da minha família. Para la santificación de mi familia. Ou para um bem muito maior. Ou para um bem muito maior. Deus permitiu que eu chegasse ao fundo do poço. Deus permitiu que eu chegasse ao fundo do poço. Mas estava lá me esperando sentar. Pero él me estaba esperando sentado. Como esperava aquela mulher samaritana. Assim como esperava a la mujer samaritana. E naquele dia. Naquele dia. Enquanto eu brigava com ele. Quando eu. Quando eu brigava com ele. Porque dizia, por que isso se passa comigo? Porque ele dizia, o que passa aqui comigo? Eu dizia, minha vida não vale nada. E eu lhe dizia, minha vida não vale nada. Porque tirasse pessoas da minha vida que valiam muito mais, deveriam ter deixado ela. Porque sacaste pessoas de minha vida que valiam muito mais, deveriam haverla deixado a ela. E levado a mim. E haver-me levado a mim. Porque ninguém me ama. Porque a mim ninguém me ama. Ninguém me quer. Nadie me quiere. Não sirvo para nada. Eu não sirvo para nada. Por que ainda vivo? Por que todavía vivo? Isto eu questionava a Deus. Isso é o que eu lhe perguntava, lhe questionava. E naquele momento entre esta conversa que tinha com Deus. E nesse momento, quando estava nesta conversação com Deus. Desesperada. Estava desesperada. Comecei a tomar remédios. Comecei a tomar remédios. E bebidas alcoólicas. E bebidas alcoólicas. Ingeri uma quantidade extraordinária. Ingeri uma quantidade extraordinária. E continuava brigando com o Senhor. E continuava brigando com o Senhor. E quando eu tomei a última pílula. E quando eu tomei a última pílula. O Senhor começou a fazer voltar tudo. El Señor empezó a hacerme votar una por una cada una de ellas. Y en aquel momento él comenzó a cuestionar dentro de mi corazón. Y en aquel momento él empezó a cuestionar. A cuestionar en mi corazón. Y me preguntaba. Y me preguntaba. Michelle. Michelle. ¿Tú me amas? ¿Tú me amas? Michelle. Michelle. ¿Tú me amas? ¿Tú me amas? Michelle, tu me amas? Tu me amas? Assim como ele pergunta nessa noite para cada um de vocês. Assim ele está perguntando esta noite a cada um de vocês. Lídia, tu me amas?
Tú me amas. Juan. Juan. Tú me amas. Tú me amas. Chimena. Tú me amas. Chimena. Tú me amas. Ángela. Tú me amas. Tú me amas. A todos está nos preguntando esta noche. A todos se te está preguntando esta noche. Tú me amas. Tú me amas. Y en aquel momento. O Senhor começou a mostrar. En aquel momento el Señor comenzó a mostrar. A minha história. Mi historia. E eu comecei a perceber. E comecei a perceber. Que não era Deus. Que não era Deus. Que não me amava. El que no me amaba. Era eu. Era yo. Que não estava amando Deus. Que no estaba amando a Dios. Não era Deus. Não era Deus. Que me había colocado en aquellos caminos que me llevaron al fondo del pozo. Me había puesto en esos caminos que me llevaban hasta el fondo del pozo. Fueron las mis escogidas. Fueron mis escogidas, mis. Las mis miserias. Mis miserias. Las mis fraquezas. Mis fraquezas. Y en aquella noche. En aquella noche. Yo sentí. Yo sentí. Pela primera vez. Por primera vez. O amor de Dios. El amor de Dios. No quiero me extender tanto porque ya está tarde. No quiero extenderme mucho porque ya es tarde. Porém, quiero decir, ¿no? Pero quiero decir. San Gregorio. San Gregorio. Nos dice que somos hombres. Nos dice que somos hombres. Dos desejos. De los deseos. Desejos. Desejos. Ah, deseos. Eu te convido a levantar-te. Eu te invito a que te ponga de pé. Mais uma vez. Uma vez mais. E apresente esses desejos ao Senhor. E apresente esses desejos ao Senhor. Apresente para o Senhor. Apresenta-lhe ao Senhor. O que te fez vir neste retiro? Porque tu viniste a este retiro. Talvez aqui tenham muitas mamães. Quizás hay muchas mamás aquí. Que venham porque querem. Que vienen porque quieren. Salvar a seus filhos. Salvar a seus filhos. Talvez você tenha vindo para salvar tu matrimônio. Quizás tu viniste aqui para salvar tu matrimônio. Talvez você venha nesse retiro para ser curado, para ser libertado. Quizás viniste a este retiro para ser sanado, liberado. Ou talvez viesse apenas para sentir. Ou quizás viniste apenas para sentir. Esse amor de Deus por ti. Esse amor de Deus por ti. Sentir esse toque de Deus. Sentir esse toque de Deus. Em tua vida. Em tua vida. Talvez você, em toda a tua vida. Quizás tu, em toda a tua vida. Não tenha sido. Nunca has sentido. O amor verdadeiro. El amor verdadeiro. Talvez em toda a tua vida. Quizás em toda a tua vida. Tu não tenhas se sentido especial. Tu nunca te has sentido especial. Talvez em toda a tua vida. Talvez em toda a tua vida. Tu tenhas se sentido como se no fundo do poço. Te has sentido como en el fondo del pozo. Mas o Senhor nessa noite ele disse que ele está te esperando. Pero el Señor esta noche te dice que él te está esperando. A cada um de nós neste poço. Y a cada uno de nosotros él nos espera en ese pozo. Aonde ele vai dar? Aonde ele te vai dar? A água. Esa agua. Donde não terás mais sede. Con la que no tendrás más sed. E através dessa água. Y a través de esa agua. Ele te colocará de pé. E te fará um homem. E te hará um homem. E uma mulher. E uma mulher. Novos. Nuevos. Através. Através. Do poder do Espírito Santo. Del poder do Espírito Santo. Escuta essa canção. Escuta esta canção. E vá abrindo teu coração. E anda abrindo teu coração. Para este momento de oração que iremos fazer. Para este momento de oração que vamos fazer. A tus pies, a tus benditos pies, pongo
Te consagro mis ojos.
Bueno, ese ha sido tu mensaje.